Aê, mapa novo! Pera, mapa novo. Agora só falta ser a Legião. José Antônio mandou 6 estrelas falando boa noite, Felps lindo. Boa noite, meu consagrado. Meu consabrido, meu consa-consa. Meu costas, suas costas. Costas! Pera. Torce. Esse mapa é novo, bonito. Eu tenho que explorar mais ele pra saber, porque ele tem outros estilos de labirintos. Ai, só tem 3. Ai, saco. Agora que eu percebi que só tem 3, né? A gente vai fugir. A gente vai fugir mesmo assim. Confiança, chat. Confiança. Confia, chat. Vocês estão confiantes? Tem que confiar. A gente só tá em 3, mas a gente vai ganhar. Vai morrer. Que isso? É essa confiança que eu peço? Não vou morrer. Para. Ih, ele tá vindo. É a Legião. Pera. Lixo! Ah, não, velho. É a Legião mesmo. Ah, faltou tão pequenos, velho. Merda, eu tô deslizando. Eu deslizei. Isso, lanterninha. Vai. Ah, não. Eu deslizei. Eu não sei o que aconteceu. Faltou tão pouco aquele gerador, velho. Faltou tão pouquinho. Aqui, esse aqui também. Ah, mano, 2 geradores quase feitos já. Ai. Eu deslizei na neve, mano. Eu vou lá naquele gerador. Meu gerador antigo. Calma. Vai dar tudo certo. Isso. Ah, não, ele tá vindo. Ai, saco. Ele tá aqui ainda. Tá. Mano, o raio de terror dele é muito baixo. Cadê ele? Ali ele. O raio de terror dele é muito baixinho. Você tem que estar muito perto dele enquanto ele tá andando pra fazer barulho. Bom saber isso. Bom saber muito isso. Calma. Termina seu outro gerador lá. Então, com a skill deve ser alto o Terror Rages. O coração. Só que enquanto sem o poder é muito baixinho. Isso é ótimo. Bom saber. Como killer, como survivor, é bom saber também. Toca uma música se ele tá perto, é isso? Nossa, voltou tudo o gerador aqui. Deixa eu ver. Confia. Ih, acertou. Confia. Faz gerador, chat. Ah, ele tá ali, ó. Tá, bom saber que ele tá ali. Isso! Vamos! É só esse aqui, GG. Esse aqui, GG. Não, pera, calma. Vai dar tudo certo. Relaxa.
Será que ele tem barbecue? Não erra o gerador, não erra o gerador. Ah, ele tá atrás do fight. Eu vou terminar aqui e pegar o cara lá. Merda! Pá, pá, para, tá bom. Ah, eu pensava que ele ia... Ai! Eu fui no lugar que eu não sabia. Ele fez merda. Ele usou poder. Tá, ele vai me pegar. Calma, calma. Eu fiz gerador. Vamos, fight. Faz alguma coisa, mano. Não, o que vocês estão fazendo? Ele vai tomar você. O que ele está fazendo? É, o fight não sabe o que está fazendo direito. Ele não sabe direito o que está acontecendo. O fight, ele está só... Ih, ele vai vir aqui, ele vai me salvar. Não, não vai. Podia, mas não veio. Vocês podiam sair daqui de perto. Ah, face camp mesmo? Por que ele mandou um nãozinho pra mim? Você tá assistindo a live? Você tá assistindo a live? Meu Deus, mas vai dar tudo errado. Mas tudo bem. Me salva logo! O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Ah, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, mano! Partidinha boa, partidinha boa, calma. O que tá acontecendo? Não sei, mano. Só com o killer, só com o killer. Chat, só com o killer. Saída. Será que o Lucas GGD abriu a saída enquanto isso? Será que Lucas GGD abriu a saída enquanto coisas aconteceram? Eu acho que não. Não abriu. Ih, caralho. Ele me viu? Abriu sim. Ah, abriu a saída. Tá, então pega o fight, tanca GG. Ih, caralho. Achou o Lucas. Ai, saco. Ih, terminou. Ah! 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 Calma. Cadê o Lucas? Calma, calma, fight. Não, eu travei. Fight, não morre. Eu travei na janela. Fight. Boa, moleque. Cadê o Lucas? Calma. Calma aqui. Ai, o Lucas tá morto. O Lucas tá morto, Lucas. Eu peguei o fight no Ticuliro, muito no Ticuliro. Cadê ele? Fight. Fight, só foge, mano. Só foge. Tá com você isso aqui, tá tudo certo. Ah, mano, o Lucas morreu, velho. Tristeza. Hip Lucas, F, F. Foge. Eu peguei você no Ticuliro do Panaquinha, sabe? Assim, ó. Foi nisso, ó. Ah, GG. Boa.
Ih! Ah, mano, que pena que o Lucas, né, hippie.